Olá, estou aqui para mostrar para vocês uma opção de câmera de ação para ter na bike, para quem gosta de usar a câmera no guidão, às vezes, da bike, onde às vezes tem muita vibração e uma câmera mais pesada, às vezes é complicado, tá? Mesmo para usar no capacete, uma câmera mais leve. Essa câmerazinha aqui, ela tem esse formato, o tamanho de um GPS, e ela opera dessa maneira aqui, deitadinha, tá? Essa aqui chama Xtreme HD, Eagle Eye Xtreme HD. Eu acho que ela é um genérico que está no mercado. Eu encontrei ela com um preço bom, resolvi testar. Fiz um testezinho já para vocês verem aí. E para ter na bike, no guidão, tá? O que eu achei interessante essa aqui em relação à GoPro, que é a mais famosa que tem por aí, é que ela tem um visor para você acompanhar o que está fazendo. Então, quando você acopla no guidão, dá para ver o enquadramento para não ficar tão fora. Tá? E outra coisa que eu achei interessante para quem coloca a câmera no guidão é que a lente dela aqui é móvel. Tá? Você pode, se você colocar a câmera de lado, assim, naquela parte deitada do guidão, você consegue virar a lente aqui para que ela fique horizontal. Tá? Você colocar em outras partes da bike, dá para fazer esse ajuste. Tá? O padrão dela é trabalhar assim, deitado, tá? Que é para trabalhar no capacete, para você usar do lado do corpo, e aí ela fica na linha do olho, geralmente o que você está vendo é o que vai pegar. Tá? Ela é super leve, tá? Nos outros modelos, principalmente na original dela, às vezes vem com controle remoto e às vezes tem zoom. Essa daqui é basicona. É reto, tem uma grande angular legal e ela é toda emborrachada, vem com o ringer por causa de chuva, então dá para colocar no guidão e largar. Tá? Se quiser, ela vem com uma coisa de elástico para você colocar na cabeça, se quiser, vem com questão de capacete para colocar com super velcro aqui para colocar no capacete. Tá? E vem com o suporte de guidão, que é parecido com o suporte tipo do GPS. Tá? O que eu não gostei, a única coisa que eu não gostei nessa câmera aqui, é que esse suporte de guidão não é confiável. Tá? Esse aqui é da... às vezes pode até pegar essa aqui que não é meio defeito, não, na hora de ver, dá uma olhada se ela vai travar legal. Talvez na que é original, na outra, talvez funcione. Tá? Mas em todo caso, até por questões de poder ter uma certa mobilidade, eu uso um suporte chamado RAM, um suporte italiano, em que as junções são de borracha, tá? Então ele tira muita vibração da câmera também. Como ela é super levinha, com esse suporte de borracha, a imagem é legal, é o que vocês podem observar. Eu fiz uma brincadeira em Bertioga, pegar o pessoal que anda na contramão em Bertioga, aqui é direto isso, tá? E aí dá para vocês verem, ela está no guidão sobre o suporte RAM e dá essa imagem aí. E o legal, que é o diferencial dela, é ter o visor, que a GoPro não tem. A GoPro você tem que comprar um visor à parte, tá? E essa daqui o visor já vai aqui do lado. Então, para guidão, você já vai acompanhando e aí com um suportezinho, às vezes dá para soltar e virar para alguma coisa que você queira pegar mesmo pedalando. Tá? Ela grava em SD, a bateria que vem com ela grava, dá para gravar até 2 horas direto no Full HD, tá? Que é mais ou menos o tempo, o que cada cartão comporta de vídeo, tá? Ele faz em movie, é o comprimido, e às vezes em 8 GB é o que dá 2 horas de gravação. E esse modelo aqui específico vem com duas baterias que acho que ajuda legal, que dá basicamente o dia de pedal, 4 horas de pedal, então dá até para deixar ligado e gravar tudo que você cruzar no meio do caminho. Em termos de questões técnicas, ela grava em Full HD, tá? Que é o mais interessante, 1080 de horizontal, grava em HD 720, grava até menor, e aí vem para gravar, enfim, ela vem com microfone, mas é aquele sonzinho igual da GoPro, meio ruizinho. É toda emborrachada, tá? E é o que para chuva você pode também esquecer. Aqui na tampa traseira vem com um ring aqui para não entrar água, tá bom? E é isso, essa é a dica para quem, mais uma opção para quem quiser uma câmerazinha de ação para colocar na bike, principalmente no guidão da bike, tá bom? É isso aí.